boa tarde! Chegou a hora de mais uma história. De que será que vai falar a história de hoje? Por que será que a tia Ju hoje veio vestida desse jeito? Isso mesmo, a história que a tia Ju vai contar fala de uma festa junina. Porque a gente está numa época do ano em que se faziam várias festas juninas e por causa do coronavírus, por causa da pandemia, a gente tem que ficar quietinho em casa. O nome da história é Arraiá na Floresta Vem Cá. E o nome da autora dessa história é Gelsa Alencar. Vamos prestar bastante atenção nessa história? Arraiá na Floresta Vem Cá. O mês de junho chegou e na Floresta Vem Cá, os bichos se reuniram para planejar um arraiá. Decidiram que o castor, por entender de madeira, ficaria combinado que iria fazer a fogueira. A galinha e a pata, cozinheiras de mão cheia, fariam a comilança para todos encherem a pança. Todos queriam provar cuscuz, canjica e mungunzá. Estavam todos ansiosos para a festança começar. Para o arrastapé animar, resolveram então chamar o carneiro sanfoneiro e a festa a brilhantar. Toda festa que se preza deve ter um bom cantor, e os bichos se lembraram do sabiá Dodô. Pensando em soltar balão, ofereceu-se o macaco Cupido, mas os bichos lhe disseram: soltar balão é proibido. Na noite de Santo Antônio, o arraiá enfim começou. Todos só foram para casa assim que o dia raiou. Dona Cabrita chegou juntamente com o Pavão. Os dois vestidos de chita causaram admiração. Por prezarem a amizade, divertiram-se de montão. A festa foi muito animada. Viva São Pedro, Santo Antônio e São João! E aí, crianças? Gostaram da história? Deu para matar um pouquinho da saudade de uma festa junina? Eu espero que vocês tenham gostado, tenham matado um pouco da saudade. E agora, façam uma festa junina na casa de vocês, chamem o papai, chamem a mamãe e brinquem muita quadrilha, porque eu já estou pronta e vou fazer a minha festa na minha casa. Tchau, tchau e até a próxima história!